Eu sou a Peppa. Esse é meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig. Um dia de ventania no outono. Hoje a Peppa vai para o parque. Está um gelo aqui fora. Está mesmo. Depressa, vamos colocar as roupas de frio. Nos dias de frio, a Peppa e sua família usam chapéu, cachecol e casaco. Eu vou fechar a capota. Eu vou ligar o aquecedor. Estão todos quentinhos? Sim, papai! Então vamos lá! Este é o parque. Chegamos! Viva! Mamãe, por que as folhas estão vermelhas e amarelas? Porque estamos no outono, Peppa. No outono fica um pouco mais frio e as folhas mudam de cor. Mas que ventania! Vamos jogar bola para aquecer. É minha vez. Ah, não era para a bola ir lá para o outro lado? O vento está soprando a bola para longe. A bola foi parar dentro do lago. Eu vou usar este galho para pegá-la. Se estica mais um pouco, papai. Tenha cuidado, papai. Não se preocupe. Estou quase alcançando. Papai, a água está muito fria? Um pouquinho. O vento soprou a bola para fora do lago. Mas que sorte! Sim, mas que sorte a nossa. Agora está ventando mais. Segurem os chapéus. Ah, não! O vento soprou o chapéu do George. Não se preocupe. O papai vai pegar o seu chapéu. Depressa, papai! Olha! Ele está nessa arvorezinha. Eu vou subir nela e pegá-lo. Essa árvore é muito fraca para aguentar o seu peso, papai. Então, como vamos pegar o chapéu do George? Simples. Vou sacudir a árvore um pouco. Talvez se eu sacudir com mais força... Achei que essas coisas só acontecessem comigo. Isso não tem graça. Eu acho que tem um pouquinho sim, mamãe. É, pensando bem, tem. Cadê o chapéu? Tá na sua cabeça. Tome o seu chapéu, George. E segure firme. O vento está soprando todas as folhas das árvores. Olhem pra mim. Estou me inclinando no vento. O vento está tão forte que não deixa a Peppa cair. O vento está tão forte que não deixa o George cair. Tenta também, papai. Eu sou pesado demais. Vamos lá, papai. É divertido. Está bem. O vento está tão forte que não deixa o papai cair. Olha só, que divertido. Vamos lá, mamãe. Por que não tenta também? Mas se o vento parar, eu vou cair, papai. Oh, mamãe. O vento não vai parar assim, não. O vento parou. Ai! Não tem graça. Tem um pouquinho sim, papai. Agora que o vento parou, o que vamos fazer? Qual é a sua brincadeira favorita? Ficar pulando em poças de lama. Mas não tem nenhuma poça aqui. Só muitas folhas secas e sem graça. E o que podemos fazer com folhas secas? Eu não sei. Podemos ficar pulando nelas. O papai adora ficar pulando nas folhas. A Peppa adora ficar pulando nas folhas. Todos adoram ficar pulando nas folhas. Esse é o melhor dia de outono que eu já tive. Brincando de bobinho.
O George está brincando com a sua bola no jardim. A Peppa também quer brincar. George, você está fazendo tudo errado. É assim que se pega a bola. E não assim. É assim que você faz. Que porquinha implicante a Peppa. George, volta aqui, seu porquinho. Talvez a Peppa esteja zombando um pouco demais do George. Peppa, está zombando do George? Não, eu não estou não, mamãe. Estava só ensinando ele a pegar a bola. Mesmo? Ora, conheço um jogo que vai ensinar o George a pegar. Ele se chama Bobinho. Peppa, você pega a bola e fica em pé ali. E George, você fica ali. Ótimo! Vocês têm que jogar a bola um para o outro e eu tenho que tentar pegá-la. Eu vou ser o Bobinho. A mamãe é o Bobinho. Pega, George. Oh, errei. O George pegou a bola. Viva! Muito bem, George. Agora joga a bola para a Peppa. Oh, de novo. Ah, de novo. O George não consegue jogar a bola por cima da mamãe. Anda, George. Passa a bola para mim. George, bobinho. Eu também sei fazer isso. A Peppa quis imitar o George, mas ela é grande demais e ficou presa. Eu peguei a bola. Peppa, é a sua vez de ser o bobinho. George, pega. Viva! Viva! Peguei! George, você é o bobinho. George, pega! Pega a bola, George. Pega, George! George, pega! Toma a bola, George. Olha só, Peppa, você não deveria zombar do George assim. Desculpe, George. Que barulheira é essa? Papai, o George é pequeno demais para brincar de bobinho. Ah, tenho certeza de que já é grande. Não é não, papai, olha só. Pega, George. Viva! Viva! Isso não é justo. É sim, eu só dei uma mãozinha ao George. Mamãe, pode me dar uma mãozinha? Mas claro que sim, Peppa. Joga pra mim, George. Pega, George. A Peppa adora pegar a bola. O George adora pegar a bola também. Todos adoram pegar a bola. A cápsula do tempo. A Peppa e seus amigos estão na escola. Hoje nós vamos fazer uma cápsula do tempo. O que é uma cápsula do tempo? Uma cápsula do tempo é uma coisa que vai mostrar às pessoas no futuro como nós vivíamos. Como? Vamos colocar coisas especiais nesta caixa e depois vamos enterrá-la no jardim da escola. Ela vai crescer? Não, Suzy. A cápsula vai ficar lá durante muitos anos. Oh! E que coisas vamos colocar aqui dentro?
Revista. Muito bem, Peppa. Música. Muito bem, Suzy. Brinquedo. Nem. Uma moeda. Selos. Uma cenoura? Você gosta mesmo de cenoura, não é, Rebeca? Sim. Todas essas coisas são ótimas para mostrar o nosso cotidiano. Madame Gazela, como vai ser o futuro? Como você acha que vai ser? Eu acho que no futuro eu vou morar na Lua. E todos os meus amigos vão lá me visitar. Legal! E eu vou pilotar um foguete grande. Olá! Agora vamos gravar um vídeo para as pessoas do futuro. Digam alô ao futuro. Olá, ao futuro! Vocês já devem estar morando na Lua agora. E passando as férias em Marte. E voando por aí em foguetes grandes. Maravilha! Está quase na hora de ir para casa e todos os pais já chegaram. Mamãe, papai, fizemos uma cápsula do tempo. Ah, papai Pig, chegou bem na hora de nos ajudar a cavar um buraco. Sim, mas claro. O papai está cavando um buraco no jardim da escola para a cápsula do tempo. Pronto. Podemos tirar a caixa agora? Ela ainda vai ficar enterrada durante muitos anos. Ah, mas eu não posso esperar tanto. Peppa, você é igualzinha ao seu pai quando era pequeno. Eu sou? Sim, eu lembro de quando era professora dele. Você deu aula pro meu pai? É, eu dei aula para todos os pais de vocês, não é? Sim, Madame Gazela. Quando seus pais eram pequenos, eles também fizeram uma cápsula do tempo. Fizemos e a enterramos perto de uma arvorezinha. Podemos pegar ela? Sim, acho que a enterramos bem aqui. Oh, eu achei que era uma árvore bem menor. Isso já foi há muito tempo. A árvore cresceu um pouco. Oh, achei alguma coisa. É a nossa velha cápsula do tempo. Viva! Mal posso esperar para abri-la. Para trás, crianças. Sim, Madame Gazela. O que temos aqui? Oh, uma revistinha. Essa era a minha revistinha favorita. E um brinquedo de lata. Meu brinquedo favorito. Música. Meu disco favorito. E uma cenoura muito velha. É minha. Boa escolha, mamãe. E uma fita de vídeo dos seus pais quando eles eram pequenos. Quem é esse porquinho de óculos? Ah, esse é o Papai Pig. Ah, e essa sou eu. Olá, ao futuro. Você tinha uma voz engraçada. Vocês já devem estar morando na Lua. Que papai bobinho. Fazer cápsulas do tempo é divertido e achá-las é mais divertido ainda. O Lago dos Barquinhos. Os patos estão nadando no lago. Eles estão muito felizes. Aqui estão a Peppa, o George, a mamãe e o papai. Oi, patos. Os patos querem pão. Ah, senhora pata, hoje nós não trouxemos pão. Sabe o que trouxemos? Um brinquedo. A Peppa trouxe seu barco de brinquedo. E o George trouxe o barco de brinquedo dele. Vou dar corda no seu barco, George. O barco do George funciona dando corda. Anda, George. Coloque logo o barco na água antes que a corda acabe. O George adora o barco dele de dar corda. Mamãe, pode dar corda no meu barco? Não é preciso dar corda no seu barco. O barco da Peppa é um barco à vela. Ele anda com o vento. Eu não
gosta do meu barco. Ele nem se mexe na água. É porque hoje não tem vento. Eu vou dar uma ajudazinha. Eu vou soprar bem forte até o seu barco velejar. Viva! Ele foi bem depressa. A Peppa adora seu barco. A Suzy, a amiga da Peppa, chegou. Olá, pessoal. Olá, Suzy. Estamos brincando com nossos barcos. Eu trouxe a minha lancha. Ela é de dar corda? Não, ela é a pilha. A lancha da Suzy funciona com pilha. Mas que lancha ótima! Desculpe, senhora Pata. O Danny chegou com o vovô Cão. Olá, pessoal. Olá, Danny. Meu avô fez este barco movido a roda de pá. Puxa, impressionante. Como ele funciona? Ele funciona a vapor. É só puxar esta alavanca. Uau! Fantástico esse barco movido a roda de pá. A Rebeca chegou com a sua mãe. Olá, pessoal. Olá, Rebeca. Estamos brincando com os barcos. Eu queria ter um barco. A Rebeca não tem um barco. Eu tive uma ideia. Por sorte, hoje eu trouxe o meu jornal. Eu só preciso de uma página. Que página eu vou usar? Política? Esporte? Ah, moda! Ah, papai, de moda não. Está bem, eu vou usar a de política. Quando eu era um porquinho, eu costumava dobrar o jornal desta maneira. O que o papai está fazendo? Para fazer um barco de papel. O papai fez um barco de papel. Obrigada, senhor Pig. O George também quer um barco de papel. Eu acho que não preciso da página de esportes. Por favor, faz um pra mim. E pra mim? E pra mim? Claro que faço. O papai está fazendo barco de papel para todo mundo. Que tal uma competição? É uma boa ideia, mamãe. Vocês podem soprar forte até os barcos chegarem deste lado. Todo mundo respirando fundo. Um, dois, três e... Temos um vencedor. De quem era a página de esportes? É o barco do George. O George foi o vencedor. Viva! Eu adoro barcos. Os que eu mais gosto são os feitos de papel. Eu também! Está na hora de ir para casa. Todo mundo se divertiu muito. Tchau! Tchauzinho, patinhos. Até logo. Os patos gostaram dos barcos. Mas eles gostam muito de ter o lago de volta para eles. O aniversário da mamãe Pig. Hoje é o aniversário da mamãe. O papai serviu o café da manhã na cama para a mamãe. Feliz aniversário, mamãe. A Peppa e o George fizeram um cartão de aniversário para a mamãe. Feliz aniversário, mamãe. Ah, que adorável surpresa de aniversário. E ainda terá mais surpresas. Aproveite o seu café da manhã. Coma com calma. Oba! Depressa, temos que aprontar todo o resto. O papai fez um bolo de aniversário para a mamãe. Só precisamos colocar as velas. Uma, duas... Lá vou eu. A mamãe acabou seu café da manhã de aniversário. A mamãe está vindo. Não, ainda não estamos prontos. Quem é? É a mamãe. Eu posso entrar? Não, não. Por um acaso tem algum mistério aí? Não, não tem nada aqui. Mas não pode entrar. Entendo. Mamãe, por que você não vai descansar na sala? Ótima ideia. Ora, é seu aniversário. Está bem, Peppa. Acho que sei onde fica a nossa sala. Aqui tem uma boa revista. Obrigada, Peppa. E aqui uma música bonita. Obrigada, Peppa.
O número de velas deve ser o mesmo da idade da mamãe. Uma, duas, três. Puxa vida, não temos velas suficientes. Papai, quantos anos a mamãe tem? Eu vou falar no seu ouvido. Puxa, que velha! Sabe, acho que três velas está muito bom. O bolo de aniversário da mamãe está pronto. Viva! Agora só temos que pendurar os enfeites na sala. Olá, mamãe. Ah, aí estão vocês. Estava ficando com sono. Mamãe, você não gostaria de dar uma voltinha no jardim? Eu tenho escolha? Não. Tchau, mamãe. Faça uma boa caminhada. Nós te chamamos de volta quando puder entrar. Tinha me esquecido como aniversários dão trabalho. O papai, a Peppa e o George estão decorando a sala de estar. É divertido! A vovó e o vovô chegaram para o aniversário da mamãe. Feliz aniversário, Mamãe Pig! Você não vai entrar? Eu ainda não posso entrar. O papai, a Peppa e o George estão preparando uma surpresa para mim. Que adorável. Até mais tarde. Tchau. Mamãe, você gostaria de entrar agora? Eu adoraria. Feche os olhos. Fique de olhos fechados, mamãe. Um, dois, três... Abra os olhos. Feliz aniversário, Mamãe Pig! Mas que surpresa linda! Apague logo as velas, mas faça um pedido. Mamãe, mamãe, abre seu presente. Consegue adivinhar o que é? Eu não tenho ideia. Abra e veja. É um vestido lindo. Você está linda, mamãe. Agora só falta um motivo para usar o vestido. O que é isso? Dois ingressos para o teatro, esta noite. Obrigada. A mamãe adora ir ao teatro. E a vovó e eu vamos tomar conta dos nossos pequenininhos. Viva! Que super aniversário. Eu sou a mamãe mais sortuda do mundo todo. E também a mais bonita. Pedalando. Está um lindo dia de sol. A Peppa e o George estão terminando de tomar café. Hoje é um ótimo dia para andar de bicicleta. Andar de bicicleta? Oba! A Peppa e o George adoram andar de bicicleta. A Peppa tem uma bicicleta. O George tem um triciclo. A mamãe e o papai têm um tandem. O que é isso? É a nossa bicicleta. Eu sento na frente e a mamãe senta atrás. E podemos colocar esses dois assentos atrás para Peppa e o George. Mas queremos andar nas nossas bicicletas, mamãe. O George é pequeno demais. Ele pode ficar cansado. Mas eu sou bem grande. Eu não vou ficar cansada. Nós vamos dar um passeio grande, Peppa. Tem certeza? Sim, papai. Eu tenho. Está bem. Estão todos prontos? Estamos, papai. Então vamos lá. Estou ganhando. Não é uma corrida, Peppa. É só um passeio de bicicleta. Sim, papai. Mas mesmo assim eu estou ganhando. Agora estamos ganhando. Mas eu não gosto de pedalar na subida. Peppa, nós ganhamos a corrida. Não ganharam não, papai. Porque na verdade eu não estava correndo. Mas agora eu estou. Vocês não me pegam. Sua porquinha danada. Olá, patos. Nós estamos fazendo um passeio. Olá, patos. Ah, eu tinha esquecido de como gosto de pedalar.
Tinha esquecido como detesto pedalar na subida. O terreno está ficando muito íngreme. Não gosto de pedalar na subida. Mas olha, Peppa, que vista linda. Puxa, caramba, mas que esforço. Ah, mamãe, você não está pedalando. Desculpa, papai, eu parei porque estava olhando a vista. A Peppa e sua família chegaram ao topo da colina. Todos os amigos da Peppa estão aqui. Nós vamos apostar corrida de bicicleta. Peppa, quer apostar corrida também? Tá bem, mas só se for lá naquela descida. Tá bem. A Peppa e seus amigos vão apostar corrida descendo a colina. Estão todos prontos? Estamos! Vocês podem começar quando eu buzinar. Assim. O Pedro largou antes da hora. Para, Pedro. A corrida ainda não começou. Me desculpa, Sr. Pig. Eu só estava mostrando que este é o som da buzina. Desculpa, Pedro, mas desta vez foi culpa minha. Na próxima vez que eu buzinar, vocês podem ir. Disse podem ir? Acho que sim. Vai, vai, vai! Vai, vai, Peppa. Mas, papai, você nem começou a buzinar. O Danny está na frente. Esperem por mim! Ganhei! Muito bem, Peppa! É, eu sei pedalar muito bem na descida. Está na hora dos amigos da Peppa irem para casa. Tchau! Nós também vamos para casa, Peppa. Mamãe, eu estou cansada. Pedalar tanto, subindo e descendo, deixou minhas pernas muito cansadas. Posso andar na sua bicicleta? Mas onde o papai vai sentar? O papai pode andar na minha bicicleta. Ela é muito boa. Ah, está bem. Eu adoro tandem. Papai, gostou da minha bicicleta? Sim, Peppa. Ela é muito boa. Aula de balé. A Peppa vai à sua primeira aula de balé. Essa é a Madame Gazela, a professora de balé. Ora, você deve ser a jovem Peppa. Eu sou a Madame Gazela. Olá, madame. Oh, que amor. Seja bem-vinda à sua primeira aula de balé. Pego você depois. Tchauzinho. Divirta-se. Aí estão os amigos da Peppa. A Candy, a Suzy, o Danny, a Rebeca e o Pedro. Crianças, hoje nós temos uma nova aluna, Peppa Pig. Peppa, junte-se aos seus amigos. Olá, pessoal. Olá, Olá Peppa. Peppa. Crianças, vamos começar com um demi-plié. Demi-plié. Agora um salto. Petit-jeté. Com graça e beleza. Petit-jeté. Graça e beleza. Petit-jeté. Graça e beleza. A aula de balé é muito divertida. Levantem os braços. Imaginem que são lindos cisnes. Que barulho vocês acham que o cisne faz? Miau. Graça e beleza. A Peppa adora dançar.
Todos adoram dançar. Mamãe, mamãe! Nós todos dançamos como cisnes. A aula da Peppa foi muito boa. Eu tive que dançar com graça e com beleza. Que adorável! Posso mostrar como foi que eu fiz? Antes, vamos para casa. Depois, pode mostrar para o papai, para o George e para mim. Tchauzinho! A Peppa e a mamãe chegaram em casa. Papai, George! Vou mostrar a vocês como se dança balé. É muito difícil? Para mim, foi muito fácil. Mas você, a mamãe e o George vão achar muito difícil. Nós precisamos de música. Ótimo! Agora, George, papai e mamãe têm que imitar o que eu fizer. A madame usou palavras engraçadas, mas na verdade é só dobrar os seus joelhos e saltar. Ah, o petit jeté. Papai, conhece as palavras engraçadas? A mamãe e eu dançávamos balé muito bem. Mas tome cuidado, papai. Mas o nosso favorito era o pas de deux. Pra cima! Oh! Eu não me lembrava que terminava assim. Que papai bobinho. Eu acho que devemos deixar o balé para a Peppa. Sim. Eu danço muito melhor. Eu sou um lindo cisne. Bravo, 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 bravo! Thank you.